Encontram com a luz que és tu, no mais profundo do seu ser. Louvado sejas, Senhor. Louvado sejas, Senhor. Entregar a todos e todas quantos trabalham para cuidar da nossa casa comum, esta terra, este planeta que tu nos ofereceste. Central Portugal stretches from the Atlantic coast to the Spanish frontier, roughly between Porto and Lisbon. This mountain country is characterized by its historic villages and eucalyptus forests. Here, former nun Margarida Monteiro has found a new vocation. Eu tenho esta visão de que o mundo dos humanos precisa de se ir transformando num jardim verdadeiro em que cada um dá tem fruta da sua própria qualidade. She's supported in this endeavor by Sister Eduarda Barbosa and many of her friends. The products of her own garden provide the basis for simple and nutritious cuisine. Bread, beans and cabbage are used to make the traditional dish migas. There's also quail with chickpeas and an autumnal apple and cinnamon cake. Wow. It was on her parents' farm that Sister Margarida Monteiro found a new purpose in life, her permaculture garden. Que o tomateiro dá sempre, só o que o faz parar é a geada, é um pouco como aqueles feijões. Este jardim, para mim, é um jardim de vida, isto faz parte das minhas origens. E eu aprendi com o meu pai a amar a terra. Ele é, para mim, de facto, o meu mosteiro, o meu convento. Ihr Kloster steht allen Menschen offen. Eduarda Barbosa unterstützt ihre Mission. Auch sie war früher Nonne. É mais uma sensibilização para o cuidado da terra, para que as pessoas também ao colaborarem connosco vão sentindo como isto é relaxante e também vão sentindo sensibilizadas para cuidarem da terra. Eunice Lisboa Neves advises the sisters and demonstrates the concept of permaculture, which is a sustainable alternative to intensive agriculture. Here, the cultivation of the beds and fields is always ongoing. E colher uns figos. Ai, mostra. Ah, que bom. Estive a chover. Eles estão. Pois é, eu acho que estão bons. Bom. Mais bons. In permaculture, there's as little intervention as possible in the natural cycles, meaning no pesticides or synthetic fertilizers. Este jardim é um bom exemplo de permacultura, porque nós aqui combinamos diversas culturas, trabalhando com a natureza e não contra ela. E na natureza encontramos sempre uma diversidade de espécies vegetais, que neste caso estamos a combinar para o nosso próprio proveito, para nos alimentar a nós. Uau! Que abóbora tão bonita! Prato tão saboroso! Eu não sei aqui, mas gosto muito desse prato. Então vou pôr aqui. Estou a cortar a abóbora com o serrote, não é muito vulgar, porque o meu pai era carpinteiro. E quando tínhamos abóboras, e eram difíceis de cortar, ele ia logo à sua oficina, pegava no serrote e ensinava-nos a cortar com o serrote. Ah! Boa! Uau, muito linda. Boa! Muito boa! Então vai usar as sementes? Para torrar no forno. Sim. Prato.
All this sawing and cutting is for a feijão com abóbora, beans with pumpkin. Before they're cooked, Sister Eduarda has soaked the main ingredient, lima beans, for a day. Ai, tão bom! Posso ver? Podes. Já está cozido. Agora está. Adicionamos a abóbora. Agora adicionamos a abóbora, que ela vai cozer nessa água do feijão durante uns 5 minutos. Depois de ferver, uns 5 minutos é suficiente. This will be accompanied by dried Atlantic mackerel and bread. Aqui está. É isso mesmo. Uma parte do almoço. Vou buscar o resto. Amigas, isto aqui diz miolos. Uhum. Miolos de broa. Então partimos assim aos bocadinhos? Sim. Será assim que fazia tradicionalmente? Era. Sim. Era assim tal qual. Que se fazia. Azeite e vinagre, para quem quiser, eu quero. Oi. Obrigada. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Nós te bendizemos, Senhor, porque tu nos alimentas com o pão da vida em cada dia. Bom apetite. Obrigada, igualmente. A few kilometers from the sisters' garden is the town of Batalha, which owes its origin to its monastery. Sister Margarida recites her devotions here on her way to the weekly market. For 40 years, her life was dedicated to the order. Her final task in the convent was to train novices, but one day, she decided to take her own path. Não foi uma decisão fácil. Foram 40 anos vividos com muito, muito empenho, muita dedicação. Era aquilo que eu queria, aquilo que eu gostava de fazer e estava lá muito bem. Mas senti cá dentro que isso não me preenchia, não era o projeto de Deus para mim. Era um apelo a outra coisa. O mundo de hoje pede outra coisa. Era um pouco como sentir por dentro um apelo assim, Margarida, estás disponível para fazeres, arriscares num estilo novo de vida. Eu não sabia o que era, mas só sentia que Deus me pedia isto e disse sim, estou disponível e vou. Vou comprar batata doce, mas esta é boa para assar. Isso, saco. What she can't grow in her garden, the former nun buys from her local producers. For example, the Portuguese speciality bacalhau, dried cod. She also picks up some seedlings for her vegetable garden. The volunteers and friends are already preparing the beds for sowing. They're digging garden waste and compost into the soil and spreading chicken manure. A little disorder is welcome. It's a part of permaculture. Assim como na natureza e nos ecossistemas naturais, nós queremos que esta cama esteja protegida do sol, do vento, de outras intempéries e que toda esta matéria orgânica depois acabe por se decompor e alimentar o solo e promova o melhor crescimento das plantinhas que nós vamos plantar. The energy-giving food for the helpers, quail with rice and chickpeas, is being prepared by Sister Eduarda and her friend Esmeralda. E eu vou fazer assim, corto ao meio. Ai, é muito agradável. Oh, Esmeralda. Então não é, acho que sozinha. Sim. Não é a mesma coisa. Pois não, com companhia as coisas ainda vão melhor. E então com a Esmeralda ainda melhor. The codornizes com arroz e grão also includes carrots and onions, red pepper and chorizo. Aqui isso é vermelhinho, dá muita cor, sabes? E dá bom sabor. Pois dá. O chouriço, uma das coisas deliciosas para os portugueses, é um tipo de fumado dos porquinhos.
que é muito típico em qualquer região. Eu penso que em todo o Portugal há o fumado. Esmeralda has marinated the quail in olive oil and garlic. Tem um colorido espetacular. Bem, está bonito, não está? Está, muito bonito. The dish is rounded off with paprika powder and white wine and some bay leaves. Parecem as ervas aromáticas lá da serra. Vai-se envolvendo para tomar um sabor. Isso mesmo. Quer? Obrigada. The quail will now cook for 30 minutes, as will the chickpeas. Olá, bom dia, bom dia. Tem aqui. Está ainda com bom aspecto, não sei como está bem ela. Toma. Nascentes de Luz, the source of the light, the name given by Margarita to her garden farm. Cultivating this 1 hectare plot is no easy task. É graças a estes voluntários que generosamente vêm para todos os trabalhos. A maneira como elas vivem na simplicidade alegra-me muito. É assim que eu quero viver. São um exemplo para mim. As Nascentes de Luz é a minha segunda família. Porque quando, de facto, eu tive necessidade, foi aqui que eu tive apoio. Tenho uma gratidão eterna para com ela. After half an hour, the quails are done. Mexendo para tomar o sabor. Pode-se pegar na mão? After the chickpeas, Esmeralda and Eduarda fold in the rice. E agora vou misturar aqui um bocadinho de arroz. Vamos agora provar. E agora vamos provar, está bem? Exatamente. Está quente. Queimamos a boca. Que delícia. O piripir deu-lhe aqui um toque. Um sabor agradável. Maravilha. Os nossos voluntários vão ficar muito felizes com isto. Esta mesa de teus filhos vem, Senhor, abençoar. Esta mesa de teus filhos. The sisters ask for God's blessing for the communal meal. Haverá muita alegria, haverá muita alegria com a nossa companhia. Vamos provar e saborear. Preparadinho pela Esmeralda. Vai estar muito bom. Obrigada. Ai, mas eu gosto de as flores, o céu, minha terra, os homens em guerra. E esta manhã te peço, Senhor, visita aqueles que estão a sofrer em qualquer parte do mundo, sobretudo aquelas famílias que sofrem mais. Amém. After the morning devotions, Sister Margarita and Eduarda are baking bread together. São 2 colheres, porque isto são 2 quilos. Já está. Agora começas a pôr... In goes some sesame and sunflower seeds. Tivemos muito lindos no nosso quintal. Sim. And Eduarda's secret ingredients, sweet potatoes and soaked carob. A batata doce faz o pão muito fofo. E a alfarroba é uma leguminosa que também é muito, muito nutritiva para a alimentação.
a batata, mais o alfarroba. Não ponhas tudo, que é para você ficar melhor. É por tradição, porque de facto na família era feito uma vez por semana, e ter pão em casa e pão caseiro é muito importante para as pessoas daqui. Partilhamos com as pessoas também. Before it's added to the dough, the sea salt is dissolved in lukewarm water. Mais, podes pôr isso tudo, mais um bocadinho. Quanto mais se mexer e amassar, mais ela fica, o pão fica fofo. Deus te abençoe, Deus te acrescente, para alimentar muita gente. Amém. The dough is then allowed to rise for 3/4 of an hour. Sister Eduarda fires up the stone oven. As soon as the embers are glowing, the oven is at the right temperature. Ai, está tão bonito. Olha aí como ele está crescendo. Pois está. Crescendo, crescendo. Coisa linda. The bowls give shape to the dough. Instead of disposable baking paper, and to save flour, the sisters use leaves. Está mesmo bom. A base do pão fica muito mais... fica com muito melhor aspecto, mais saboroso. E é uma coisa ecológica, vaga. E também pode-se usar outras folhas, que são comestíveis também. After half an hour, the loaves are finished. Oh, que bom! Que bom! Eunice's and the sisters' hard work has made them well known in the region. Olá, bom dia, já vem Eunice. Bom dia. Estás boa? Seja bem-vinda. Vais com o Isabel. Obrigada, irmã. Um beijinho grande. Até logo, Eduardo. Um beijinho. Today, Eunice and Sister Eduarda are driving to a family friend in Alquidão da Serra to cook together and exchange gardening ideas. Olá, bom dia. Olá, bom dia. Tudo bem? Rosario and Abel have supported the sisters for many years. As a thank you, they are gifted some of the recent harvest. Rosario is going to use Sister Eduarda's fresh figs to make a cake. First, she beats eggs with brown sugar until it's fluffy. O que eu gosto desta receita é que vou aproveitando as frutas que temos, as frutas da época. Portanto, é um bolo que nos permite criarmos, inventarmos. Today, as well as the figs, she's also adding her own walnuts and apples to the dough. Olha, sinal que não vou químico. É bichológica. É bichológica. É uma maçã com carne. Caracol é, são estas, são os caracóis que comem tudo, mesmo as couves, as alfaces. E já pensou alguma vez em deixar os gansos virem para o jardim? Porque eles são muito bons, e os patos também, para ajudar no controle natural das espécies. Isso é uma das coisas que nós fazemos, é tentar controlar as pestes de forma natural. Põe esse agora aqui no fofinho, só põe ao chão, vimos apanhá-lo. Ai, irmã, que figuinho! Ui, maravilha! Ai, que coisa maravilhosa! Ui. Rosario adds the figs from the sister's garden to 8 eggs, sugar and flour. And a little cinnamon. Olha!
Oh, irmã Eduarda, vai-me pegar aí no Salazar? Sim. The cake will bake for 45 minutes at 200 degrees. In the Nascentes de Luz garden, the quince is ripe for picking. Esta aqui está grande, olha aqui. Não... Vê se encontraste... Olha este. Yeah, olha aqui, olha aqui. Aqui, está bem assim. Mais em cima que estou eu, mais em baixo. Olha, está podre. Então, vamos lá. Olha, é verdade, a hortência, a cabritinha... Manuel and Carolina regularly visit their great-aunt. Pois o Jardim da Nascentes de Luz pretende ser um jardim aberto para toda a gente e um jardim em que todos possam apanhar fruta do que lá houver e comer e sentirem-se bem como na sua própria casa. Eu sei que este marmelo está bom porque ele já está tipo, na forma correta e já está bem amarelinho. Quinces are inedible when raw, but as jam or when preserved with lots of sugar, they have a delicate flavor. E posso dizer que têm sido jovens que ao longo da minha vida me têm feito crescer. Porque no fundo eles trazem, cada pessoa e cada geração traz consigo uma nova maneira de viver, de sentir. E estando com eles, eu aprendo. In the mountains of Portugal's Leiria district, Rosario and Sister Eduarda are looking for rosemary, thyme and oregano. But the former nun is not only here for the herbs. Eu gosto muito, muito de vir aqui à serra. Eu sinto-me pacificada, serena, olhando esta paisagem maravilhosa, também serena, lá longe, faz-me lembrar o mar, que é da minha terra, muito perto. E eu olhando para lá fico cheia de calma e de serenidade. Margarida is collecting couve galega for this evening's dinner. This Galician cabbage can grow up to 5 meters high. It's impossible to imagine Portuguese cuisine without it. Margarida is using it to make migas. Eu gosto de cozinhar porque é um prato simples, é nutriente e se faz com pão de milho, que também existia, era também uma alimentação de base. E o feijão frade também se cultivava por cá. Hoje é um prato típico em qualquer restaurante. A dash of hot water before cooking helps it to retain its lush green color. A little baking soda will also give the same result. Domestic pigs also have their place in permaculture. They loosen up the soil and eat any leftovers. Ai, não mordes. Eu gosto muito das irmãs porque têm uma maneira de pensar muito jovem, muito aberta, porque, mas apesar de serem freiras, não têm aqueles conceitos de mentalidade fechada que muitas das vezes as pessoas mais ligadas à religião têm. For the migas, Margarida uses dry bread and boiled beans. The bacalhau from the market has soaked in water overnight. The fire will take care of the rest.
E isso é o meu grande sonho e a minha grande aposta neste mundo. É que cada pessoa dê fruto segundo a sua própria qualidade, porque toda a fruta é muito boa. Vem, migazinhas. Ai, irmã, boa. Toma. Espero que estejam bem. Chá, amigas. Já viste? Chá, isto para mim é o meu jantar. Desses mais cruzes. Eu gosto sempre das oito. Eu também. A vida é refeição de amor, por ela te damos graças, Senhor. Manuel, é que eu tive um pão, não entendi. Tu estragaste a cena toda, literalmente. Ok, tudo bom. Thank you.